Bem-vindos à Nação Nerd! Eu não sou o Iago Hudson, muito menos o João Gustavo. Eu sou o Titio e eu sempre respondo as perguntas que vocês me mandam. E hoje, mais duas perguntas. Primeiramente, a Mariana, lá do... Qual que é o nome do canal? Galera do chat. Primeiramente, a Mariana, lá do Galera do Chat. Ela que também é irmã do João Grande Marvete. Que tem a ver essa pergunta que ela vai fazer? Oi, Titio. A minha pergunta é a seguinte. Por que que o João insiste em falar que é Descenauta, se todos nós sabemos de verdade que ele é Marvete? Bom, gente, o João, ele se diz Descenauta, mas na verdade ele é Marvete, sim. A gente já tem provas, eu vou mostrar de novo mais uma vez isso daqui. Vamos mostrar por que nós somos Marvetes. Por que nós somos Marvetes? Marvetes. O seguinte, o porquê que o João se diz Descenauta sendo que ele é Marvete tem a ver com a calvície dele, porque ele é careca e a maioria dos carecas que eu conheço é tudo Marvete, então tem mais uma prova. Da onde eu tirei essa conclusão aqui, ó, do meu cotovelo, pra não falar outra coisa, beleza? Porque ele é Marvete, simplesmente é Marvete, e ele quer fingir que é Descenauta só porque sim, beleza? É complicado essa pergunta. Mas é isso, eu espero ter respondido. Falei nada com nada pra variar. Então vamos pra próxima agora. Deixa eu ver quem que é a próxima lá. Agora essa pergunta é do grande amigo nosso aqui do Caldeirão Nerd, o Vitor Polessi, do Cine Multiverso. Vitor, faça a sua pergunta. Fala, Titio, tudo bem com você? Eu tenho uma pergunta aí pra você, uma pergunta até de certo ponto bem filosófica, então eu quero saber muito a sua resposta, que é a seguinte, presta atenção, hein, Titio. O que veio primeiro, o ovo ou a galinha? Tá na sua mão aí, Titio. Abração, até mais. Cara, bota fisiológica nisso, hein? Essa pergunta é bem fisiológica. Quem vai primeiro, o ovo ou a galinha? Eu vou dar uma brisada aqui, mas uma brisada violenta. Baseada na teoria de Darwin da evolução, os dinossauros vieram bem antes das galinhas. Então, os dinossauros eram onívoros. Não, onívoro é os bichos que comem tanto carne quanto vegetal. Os dinossauros também botavam ovo. Então, como os dinossauros vêm bem antes da galinha e a galinha é a evolução do dinossauro, então quem veio primeiro é o ovo. Na verdade, o ovo de dinossauro, que por alguma mutação, alguma teoria da evolução, um dinossauro botou um ovo e ao invés de nascer um dinossaurinho bonitinho, não, nasceu uma galinha e a partir dessa galinha nasceu outros ovos com mais galinhas. E se não fosse aquele primeiro ovo de dinossauro, não existiria galinha nenhuma. Ou seja, respondendo nessa pergunta, quem veio primeiro foi o ovo. Resposta tá na teoria de Darwin, velho. É isso. E essas são as duas perguntas de hoje que eu respondi agora. Mandem mais perguntas, só ir lá no Caldeirão Nerd, no Instagram, Facebook. Quem tiver o contato lá do João ou do Iago, pode mandar mensagem pra eles, que eles vão me mandar pra mim responder vocês. É isso? Quero muito agradecer, já arrebenta o like aí e se inscreva aqui no Caldeirão Nerd. Até uma próxima. Tchau, tchau.